Salve nômades! Na Bolívia, situado a sudoeste do Lago Titicaca, a mais ou menos 70 quilômetros de La Paz, se encontra a cidade de Tiahuanaco. Pelo menos uma vez na vida, você já deve ter se perguntado, assim como nós, se existe vida fora da Terra, vida extraterrestre. Bem, aqui no sítio arqueológico mais intrigante do mundo, a gente vai conferir com vocês. Vamos? Bem, a Kombi ficou estacionada ali, ó. Aquela bem pequenininha é a Kombi. O estacionamento é gratuito, mas o ingresso tem um custo de 100 pesos bolivianos para estrangeiro e 15 para nacionais. Diferença, hein? Não é permitido voar com drone. Restrição também de carrinho, mala de transporte. Bem-vindos! Iha! E aqui, como a gente pode ver, ó, tem uma pedra com um buraco esculpido e a gente imagina a dificuldade que foi para fazer esse canal com as ferramentas da época. E aqui, acredita que seja como um microfone. Aqui tem o quadro cronológico da cultura de Tiahuanaco e mostra cerca de 1150 antes de Cristo. Toda a construção de cada um dos templos, da pirâmide também. Da gente aqui é a pirâmide Acapana. Ela tem quantos? Sete níveis, só que apenas três estão para fora, que foram desenterrados. E uma curiosidade aqui da pirâmide de Acapana para vocês, não sei se vai dar para ver que aqui tem uma restrição, mas aqueles blocos, os originais, têm uma precisão incrível, que a gente fica realmente impressionado com eles. Não dava para passar uma folha, um papel ali entre eles, já aqueles muros laterais ali da escada, eles foram reconstruídos. E ali os blocos a gente já pode constar imperfeições, tanto na simetria quanto para passagem, né, nas frestas, são bem grandes. Outro dado importante é que a pirâmide tem cerca de 15 a 16 metros de altura, né, Né? em níveis. E muitas das coisas aqui foram saqueadas do interior da Sim. pirâmide, mas o que sobrou está lá no Museu de Lítio, que a gente vai conferir também. Agora falando da parte ufológica, que é muito surreal só o ser humano ter feito isso daqui. Eu acho que ele teve ajuda lá de cima. Tem quem acredite. Aquele platô lá em cima, lá, ó, na parte ufológica daqui, dizem que lá desciam as naves. Desciam as naves lá e eles vinham caminhando até aqui. Pra dar o conhecimento, né? Porque eu acho que não foi só. Eu acho que foi o extraterrestre que deu o conhecimento, ferramenta, ensinamento para eles construir esse negócio aqui. Eu acho. Só uma dedução. E vocês, o que acham? O que vocês acham? Aqui tem uma parte do sistema construtivo da pirâmide de Acapana, que a gente pode conferir aqui, que é um muro arquitetônico. Que é essa parte aqui. E a precisão dos blocos é incrível, incrível, gente. Realmente é de se pensar. Estamos o tempo todo questionando aqui. E galera, a engenharia é tanta e tão precisa, tão exata, que a gente fica abismado. Aqui, ó, mais uma canaleta feita e esculpida assim nas pedras para desviar a água dessa parte subterrânea, desse templo subterrâneo. Aqui é o barulho.
É oco. Isso para que a água da chuva não viesse a estragar, né? Toda essa parte. Tá aqui mais uma canaleta de chuva. E essa é a porta principal do templo. Traduzindo, esse templo é o templo das pedras paradas. São 7 degraus. E olha o tamanho dessas pedras. Aqui tem a altura de 4 metros. E uma curiosidade, esse tipo de pedra não tem aqui na região. Então, mais uma coisa curiosa, mais um fato interessante, que é de onde vieram essas pedras e quanto, como elas foram arrastadas até aqui. Isso é mais uma coisa que se questionam até hoje. Olha o tamanho disso. Pesa mais do que. Já pesa toneladas, né? Arrastadas ou levitadas? E aí, o que vocês acham? Olha isso. E toda essa parte foi construída de acordo com os astros, o posicionamento, e aqui dentro era realizados os rituais. É impressionante essa escadaria, porque muitas partes dela é feita de um bloco só. E a porta principal do templo, tudo tem um porquê, né? Exatamente posicionada. Era aqui também realizados estudos astronômicos. Tudo tinha canaleta de água, né? Tudo tinha canaleta de água. E aqui a gente pode conferir de perto a exatidão, ó. Não passa nada. É incrível o corte. E olha isso. Tudo construído em linha reta. Diz os historiadores daqui da região que deve ter muito mais tempo do que foi colocado, e engenheiros e todos arquitetos agora da época ficam se questionando quanto essa qualidade do recorte, né? Porque hoje a gente vê instrumentos que é feito com ponta de diamante, também algumas coisas elétricas, né, para corte, mas imagine na época que nada disso tinha, que esse povo primitivo, o que teria usado de ferramenta para fazer algo com tanta precisão e ainda mais polido, é lisinho. Alguns historiadores também, engenheiros, discutem que isso pode ter sido feito esses cortes a laser. E aqui a gente está em mais uma planta do sítio aqui arqueológico, e ela tem mais ou menos 29 metros, cerca de 29 metros de largura por 35 de comprimento. O seu nome significa luz do amanhecer. Você vê que ainda está sem nada, né, de Tá escavação, tudo submerso. submerso exatamente. E ali, ó, vamos conferir. Esses dois blocos, esses dois monolitos, eles marcam os meses, os dias, conforme o calendário deles. Eram registrados 13 meses ao invés de 12. E você pode ver assim, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
12, 13. Então cada descida e entrada significava um mês do ano. Também por aqui era visto os dias dos meses, que eram 28 dias no mês. E isso aqui era... Todo o sítio foi estudado e feito de forma astronômica. Então tudo é referente à luz do sol e das estrelas. São os pontos cardeais também. Então era muito bem estudado para ser realizado isso. Aqui nessa parte do sítio arqueológico, a gente encontra 175 cabeças, que eles falam cabeças de prego, que demonstram várias etnias, entre as quais a gente pode conferir. Pelo menos duas a gente conseguiu ver parecidíssimas com extraterrestres. Isso mesmo. O que vocês acham? Algumas já estão bem deterioradas. Também li a respeito que poderiam ser representações de cabeças de quais eles mesmos teriam matado. Não sabemos ao certo, mas fica nesse sítio muitas questões em aberto. Ajuda nós aí, me ajuda aí, vamos ver se nós achamos os orientais aí. Eu só tô vendo um olho redondo, puxadinho, não tô vendo nenhum ainda. Ah, mas tá muito deteriorado. Aí. Se vocês acharem, vocês me falam no vídeo. Aqui eu acho que o sol vai atrapalhar. As que estão lá são mais conservadas. Ó, mais uma. Achamos mais uma aqui que parece de extraterrestre. Olha só isso. O formato, o olho grande. Queixudo. Tem um que parece múmia. Ó, esse. Ó. Aqui. Não parece uma múmia? Esse acho que é a representação de múmia, hein? Caveira. Ele parece um pirata aqui no cantinho lá. Detalhe para ver que não chove muito aqui. Quando eles escavam, você pode ver que a parede que eles fazem, uma parede de taipa, barro e palha. Quase não chove. Estela descabeçado, realmente está faltando a cabeça desse. Olha só, é incrível as pilastras colocadas e é um bloco só. É muita tonelada para ser carregada de quilômetros de distâncias daqui. E vamos aqui para a parte de trás do Portal do Sol, que tem algo bem interessante a ser contado também. Dizem que ali, naquelas caixinhas ali, ó, vou mostrar para você, naquelas esculpidas, era para colocar os fetos de lhama morto como um ritual. E aqui embaixo, não sei se dá para vocês ver com exatidão, mas aqui tinham portas, eram duas portas onde dentro era guardado artigos para rituais, né? Como para homenagear ou para oferenda, achei a palavra certa, uma oferenda, eram guardadas aqui dentro. Bem, tem muita coisa interessante aqui para falar. E uma das coisas que eu lembro de colocar é que tem todo dia 21 de junho, no solstício de inverno, é celebrado aqui um grande ritual. Nesse ano a gente não pôde conferir, estávamos em La Paz, bem perto, mas não deu para vir. Mas até o presidente esteve aqui e as pessoas ficam aqui desse lado do portal, da Porta do Sol, e estendem sua mão, porque os primeiros raios de sol se levantam lá do outro lado
e entram exatamente por essa porta. E eles acreditam que assim sejam a conexão, a dualidade do Deus Sol, da energia do Sol, com a Pachamama, a Mãe Terra. Quem fica aqui atrás? Quem fica aqui atrás? É. Somos... As autoridades. As autoridades, exatamente. Só as autoridades. Agora somos nós, né? Ó. É. Então diz que assim com a palma da mão eles recebem através das palmas a energia do Sol e passam direto para a Mãe Terra, sendo assim um canal de conexão com Deus Sol e a Mãe Terra. Tem melhor os desenhos, né? De perto, assim, todas as representações. É, a porta, o portal do Sol tem 2,88 de altura por 3,84 de largura. Tem aproximadamente 10 toneladas, galera. É muito peso. E essa pedra diz que foi extraída do vulcão lá no Peru. Fabiano, como? Me fala, galera. Como? Como que eles trouxeram até aqui? Levitando aí. É, e vocês, o que acham? Como chegou aqui esse portal do Sol? Lá embaixo tem uma... Las Pedras Cansadas. É, eles têm uma rota, eles fizeram uma rota para trazer essas pedras lá do Peru para cá. Passa perto, Uberano, Titicaca, dá uns 1.000 quilômetros, 1.000 e pouco quilômetros. Mas são muitas toneladas. Sim, ué, extraterrestre. Não tem outra explicação. Para mim, não. Ainda mais que sou de São Tomé. E hoje, na data de 2022, a gente ainda pode ver que tem muita coisa a ser descoberta por aqui. Que esse enigma ainda continua.